Meu nome é André Polacchini, sou ex-competidor de bareback, montei por 12 anos, mas a minha paixão também desde de pequeno era rodeio em touros e touros de rodeio. E hoje sou um criador de genética de touros de pulo. Eu, no, no começo foi com compra e venda de touros, né? aí quando a gente percebeu que o mercado começou a ficar um pouco mais escasso, para comprar animais, aí a, eu tive o contato, já tinha amizade com o André Meksk e ele já sendo um criador de genética e ele que foi o, o principal amigo assim que me incentivou e deu a luz né é o primeiro, o primeiro touro assim a ser usado na, na, na genética foi o touro gringo esse touro eu fui, eu vendi ele para o Marcelo Castro em 2010 que foi um touro assim de expressão, na boiada do Marcelo Castro e foi o primeiro grande touro que eu vendi e esse touro quando aposentou, eu comprei ele de volta do Marcelo e usei ele nas vacas de genética. O segundo touro também, que eu também vendi para o Marcelo e adquiri ele sendo aposentado, foi o touro amante. O terceiro touro sinistro, que também era meu, vendi para o Marcelo Castro adquiri ele usei ele também nas vacas de genética. Então, se assim, o começo é a gente tinha poucas vacas de genética, então foram, foram usados o touro, o, o amante, o gringo, o sinistro, em vacas comuns de campo. E, e esse cruzamento é muito difícil. Então a gente, os machos não deram o aproveitamento que a gente esperava. Então agora estão mexendo com transferência de embrião para poder acelerar o processo. E agora que nós estamos com essas filhas do, do amante, de sinistro, do gringo, essas novilhas agora elas estão é, parindo, desmamando. Então agora que eu acho que com sete anos, eu acho que agora daqui para frente é que a gente vai conseguir ter aí um time bom é, de matrizes para poder dar o, o segmento à genética. Nessa propriedade só fica as doadoras, que são aí. Esse time foi feito com maior carinho e seleção rigorosa. Então essas fêmeas aí é, são as fêmeas utilizadas para a FIV. E nesse lote aí tem. Todas as vacas têm uma característica aí, eu acho que muito importante. Então temos aí a 901, que foi adquirida do Juliano Domingos. É, eu e meu parceiro Gabriel Gardim aí fizemos uma parceria nesse animal para poder estar tá coletando ela e reproduzindo essa genética ela conseguiu colocar cinco filhos na final das jovens touros pulando no, no campeonato da jovens touros né então é uma vaca de grande expressão que tem toda a nossa atenção e ela está para parir agora do do 921 também do Juliano Domingos que foi boi do ano Futurti de 2020. E ainda temos duas vacas também que são que é de, de genética americana, que são produtos de embrião. Temos também uma que é Sport Machine com agressivo. Tem uma filha da meia-noite também que da genética mexica que ela, ela é um hybrid da filha da meia-noite com escuridão, que é com o próprio filho dela. Ela também produziu cinco animais é, que estão aí com diversos tropeiros aí pelo nosso país eu tenho também aí uma fêmea filha da violão 13 também do México, que também produziu vários animais inclusive mãe do poente e ela também é um embride filha do poente com a violão 13 eu tenho um outro local que eu trabalho que aí eu tenho a toda a estrutura para poder estar tá manejando os, os jovens animais a rodeio é, nesse lote aí são animais que eles eles estão recebendo uma suplementação diferenciada, está sendo manejado nos currais e no brete é, para poder ser introduzidos no DAME. Esse lote é um time de, de receptores que já tem grande parte aí é, prenha para parir agora em fevereiro. Tem algumas que nós já comercializamos aí e tem bastante aí é o, é o, é o, é o ninho né, que a gente fala aí da genética. Então todo o trabalho nosso da, com as fêmeas que a gente tem maior atenção é, foram feitas essas aspirações e está introduzidas nessas, nessas receptoras aí. Então esse lote aí a gente tem uma, uma atenção é, redobrada, com todo o manejo, com todo o cuidado sanitário, porque é aí que está o, o, o futuro da genética. É, essa arena nossa aqui é uma arena coberta, uma arena que ao longo dos anos eu vim adaptando e trabalhando e fazendo com que o manejo é, ficasse é, perto, né, perfeito, melhor para os animais, para que a gente consiga ter um maior aproveitamento de animais. Então é uma arena que a vantagem dela ser coberta é que a gente consegue manter um piso ideal. A gente consegue manejar os animais no período das águas, que é o um, um, um período que os animais estão com maior escória corporal. Aí, um, eles estão bem né, por estar no, no período aí de maior é, oferta de capim e, e, e suplementação. Né? Então, nós optamos por cobrir a, a, a arena e para ter um manejo mais confortável também para os animais. Esse animal ele é filho de uma vaca que veio do Flávio Junqueira, que ela é catira com livro aberto e ele é filho do gringo. É, ele é da primeira safra de animais meio de fruto de genética de pai e mãe, né? Uma genética fechada. É, o gringo ele produziu cinco animais machos, né? Na, na, na primeira reprodução dele, na primeira estação de monta. E desses cinco, o Voodoo é um deles. E outros dois foram para o meu amigo Gabriel Gardim, eu vendi a ele, ele vendeu para Marcelo Sicchieri. então foi um aproveitamento muito bom. E ele já é um animal que eu já estou utilizando ele nas vacas de genética, já tem alguns filhos dele nascido, já tenho o sêmen dele guardado já, né? Então eu, eu acredito muito na genética também desse animal. Agora eu tenho o touro 43. É... É uma promessa aí para os próximos anos. É um garrote muito bom, ele sempre teve muita pressão. É, acabei de, de introduzir competidor nele, mas é um animal que promete demais. Nesse local aqui é destinado propriamente para a recria dos animais, dos machos. Então aqui temos 51 animais, todos eles fechados de genética. É a primeira desmama realizada assim totalmente fechada em genética, então é um lote que eu tenho um carinho é, especial, a gente tem um carinho especial por todos os animais, mas agora assim, pela, pela qualidade desses animais, aí nós temos vários, a maioria filho do Dalit, já com todas as vacas fechadas de genética, temos filho do sinistro e filho do gringo, então é um lote muito especial. E tenho certeza que daí vai sair grandes atletas. Olha, a gente dorme e acorda pensando né, nos cruzamentos, e acho que a genética, é uma criação que a gente fica muito. Por a gente amar o, os touros de rodeio, é aí quando você faz o cruzamento, esse animal nasce, você recria ele, você introduz ele dentro da arena e, e você consegue ter um resultado com ele. É, é uma satisfação diferente de você pegar ali comprar um animal já já pulando então é, é, é diferente a, a, a emoção de você criar o animal ali desde de pequenininho e você falar não esse daí eu pensei no cruzamento e eu acertei o cruzamento deu certo é uma satisfação inexplicável eu acho que o Brasil está tendo uma evolução excelente na genética né a gente vê aí pelos campeonatos é o campeonato que antigamente aí você você conseguiria colocar touro aí dentro do, do, dos cinco primeiros colocados aí com uma nota de 82 aí 80 pontos? Hoje você não fica é difícil a ficar, você não fica entre os 20. E eu acho que daqui cinco anos vai estar tá muito muito melhor essa genética, as, as competições é a consagração do trabalho feito, né? Então eu acho que é, você conseguir é levar um animal numa competição e ele se sobressair, ele e pular bem, eu acho que é a consagração de todo o serviço. Então é muito importante as competições. Porque antigamente você tinha. A gente usava o dame nas propriedades para poder testar os animais ali já pensando em colocar o competidor. Agora hoje não, a gente trabalha o animal para poder competir com ele no dame para que daí a partir dos três anos de idade aí já seja colocado no competidor. Então eu acho que abriu um leque muito grande aí para a gente conseguir trabalhar esses animais mais jovens, né? Então quando ele já chega com três anos, quatro anos, o animal já está com a cabeça mais madura, é, ele se torna, eu acho, um animal de competição, um animal de rodeio mais bem preparado. É, e as competições, é, todo criador, o, o objetivo dele é, é ir na, na, na competição e sobressair na competição. Que isso daí sim é a, é a realização de todo o trabalho da gente. né? E graças a Deus eu consegui alguns títulos na, com, na Jovens Toro, com Toro Samurai, com 08 no Futuriti, foi vice-campeão numa etapa. É, o 201, que hoje é o Palavra certa que eu vendi para o Fernando Busquilha. É, tem vários animais aí que, que sobressaíram Graças a Deus eu consegui entrar em algumas finais com ele. É, o objetivo de todos os criadores é conquistar né, o touro do ano, o melhor touro, é, vencer etapas, porque a disputa é muito grande. É, é vários, é, são várias inscrições, são 130, 80 no futurity. Então a disputa é muito grande. E todo Criador, com certeza, ele quer vencer.